cagada, né? Você vê que toma. Por favor, não tem problema, senhor. Agora eles estão ouvindo a gente. A gente só está fazendo os ajustes, que a gente estava atendendo os bons clientes nossos aí até agora. Já vamos falar com vocês, vou só colocar no Facebook que estamos entrando ao live. Vamos ver aqui, criar publication. Estamos. Ah, dá para compartilhar agora, direto, né, irmão? Dá para compartilhar no Facebook o link da live? Dá. Então vamos lá. Acontece, a galera vai entrando. Vai entendendo, galera, aí, brother. Você que é bom de falar. Vai contando uma piada, hein? Ah, tá. Você gravou dançar. Você que é o nosso minhãozinho. Nossa! Nossa. Eu acho que o Corvo. Lembra do Corvo? Nossa, mas isso foi longe, hein? Era na Bandeirantes, eu acho que passava isso aí, né? Era tipo o pior clipe da Bandeirantes. Compartilhar. O Corvo. Deixa eu ver se... Facebook. Como é que eu não deixo compartilhar na minha página, cara? Que lixo. Você deixa compartilhar... Bom, vou publicar aqui. Show de boeira. E vamos pro Facebook então, vamos na mão mesmo. Deixa eu entrar aqui no YouTube. A gente não tá aqui ainda. No meu apareceu aqui. Ué? Velho, tá em preto. Não, a gente tá online ali, ó. Olha, eu tô dizendo que nós estamos lá, ó. Mas você abriu o YouTube X? Vamos ver. E esperando o SoftStack. É. Espera lá. Eu devo ter feito alguma coisa. Que eu não sei. Olha o que ele está dizendo aqui. Não, ele está dizendo esperar. Você não colocou, tipo, iniciar em tantos minutos. Painel interativo! Ah! Acho que agora vai rolar. Tá, mas agora eu quero ver uma outra coisa. Vocês estão vendo nós? Fala aí. Se alguém puder colocar aí na mensagem, ajude-nos. Lá. Não sabemos se estamos ao vivo ou não. O Marcel dando boa noite, o Fábio, o Fabrício. Olha, assistindo por onde? Fabrício. Pois é, cara, mas acho que... Eles estão ouvindo por algum lugar. Pessoal que tá aí ao aqui, vivo. Apareceu. Apareceu? Então, beleza. Já vamos começar aí, que tava os problemas técnicos. Ou problema com o técnico, não sei, né? Dá pra ver mais aí, Zé, ver? Dá. Tá dando. Gente. Abre aí que eu quero mudar aqui, um negócio só pra ver se... Deixa aí. Ok. Então, coloquei aqui. Isso aí. Então, oficialmente funcionando. Nossa, que voz. Porra, boa noite só pro Braulio, pô. É, só pra mim. Valeu, moça. Sacanagem. É eu que tô aqui, hein. Vamos começar, é então. Nossa, tá bom. Deixa o Braulio puxar. Ah, mano. As vozes atacaram, as duas vozes atacaram. E aí, amigo do Airsoft? Eu não tô fazendo tipo, tá? A minha voz tá completamente cagada. Eu já tava ruim ontem pela manhã. Tava já com a garganta meio zoadinha por conta de uma gripe. Não, resfriadinha e tal. Mas aí aconteceu uma situação pela manhã, durante o jogo, né? Que a gente vai comentar. E aí eu tive que usar a minha voz de... Todo o meu talento. Meu talento de desespero. E acabou que quando eu voltei para casa eu estava com essa voz assim, sexy. Sem ser vulgar. Então, a gente vai falar meio assim. A interatividade dos nossos colegas aqui vai ser maior. Não, eu também tô ruim. O Zé também tá por. Aqui é o Zé. Só eu que faço fonoaudiólogo aqui, cara. Aqui é o Zé. Tá, o Zé tá com o lenço na cabeça. O resto do lenço. O resto do lenço na cabeça. Mas, pessoal, a gente tá brincando, mas a situação foi séria. Mas como é um assunto que a gente precisa discutir bem, tranquilo, cara, porque é importante falar disso mais uma vez, já foi falado em outras vezes, porque não é, infelizmente, não é a primeira vez que acontece no Airsoft uma situação dessa. Mas antes da gente começar,
Tem propaganda para colocar ali, bro? Alguma propagandinha? Tem. Tem o José bonito aí, né? Tem o José, né? Tem de segurança. Ah, é. Eu vou pegar o lote. Tá, vamos ver. Tem 521C, para você que curte um CQBzinho, curtinha, arma, corona de M4. Grande promoção da Airsoft Tech, rifle AK-47CM 521C, para você que curte um CQBzinho, curtinha, arma, corona de M4, top de linha, 370 FPS, gearbox de metal, corpo de polímero de altíssima qualidade mesmo, no site airsofttech.com.br, ela estará até o dia 18/7, aproveite. E pessoal, além dessa promoção da AK-47 Tática, hoje a gente não mudou no site ainda, não, né? Não, tô sabendo. Eu mudei. Então, a gente vai baixar o preço do revólver. O revólver tá R$7,99. Não, pois é, a gente vai baixar mais ainda. Putz! É que o que aconteceu? Nós compramos várias unidades do revólver. Então nós vamos repassar aí um bom desconto pra galerinha, né? Pra vocês aproveitarem esse revolvão muito bacana, né? O Magnum. Não é Magnum, né? É um 3.8, poderoso da Rossi. 4 polegadas. Tá? A gente vai estar alterando aqui durante a live, tá? Porque nós vamos vender aquela joinha até o dia 18/7, tá? Por que 18/7? Porque nós temos várias promoções do lançamento, que dia 18/7 vai fazer um mês do lançamento do novo site da Airsoft Tech, o www.airsofttech.com.br. E nós temos a promoção da Bota Vento, tá? Nós temos duas promoções da Bota Vento. O cupom VENTO10, VENTO tudo maiúsculo com o numeral 10. No checkout você coloca VENTO10 e você vai ter 10% de desconto na sua compra de Bota Vento, ok? Aí, é, bro, a gente não sabe nunca para que lado apontar, né? Sim. Ali, ó. É, ali a bota. A bota tá ali. 10% de desconto em qualquer modelo da Vento 10, da Vento, tá? E essa imagem que o Braulio colocou agora aí é da nossa outra promoção, tá? Quem se inscrever no nosso canal do YouTube até o dia 18/7 vai concorrer a um par de botas Comando Tanque, é exatamente esse da imagem, no sorteio que vai ser feito no final do dia 18/7, tudo bem? Que é daqui a 3 dias, inclusive. Exatamente, ou seja... É, eu sei que você pode pensar, não, eu vou me inscrever lá, mas não vou pedir para ninguém mais se comprar, mais entrar, porque daí eu quero menos concorrência. Mas ajuda a Airsoft Tech aí, amigos. Coloca, né, difunda o canal, difunda os nossos vídeos, para que nós possamos aí estar crescendo, trazendo novos conteúdos. Para quem não viu, essa semana a gente colocou no ar, semana passada, né? Semana passada. Hoje. Nós colocamos um novo vídeo no ar, nosso primeiro gameplay ali, eu e o Jorel, jogando o Ghost Recon Wildlands, né? Tá muito bacana, procure no canal. E então nós temos a promoção da bota, que vai até 18/7, o cupom VENTO10, o sorteio da bota, a nossa aba de promoções tá cheia de coisa boa, e agora o revólver vai passar a R$690. Ok, minha gente? Então, vamos começar... Começando pelo ocorrido já na terça-feira? Na terça-feira? É, vamos falar dos relatos que o pessoal mandou ou vamos entrar direto na bomba? Não, vamos falar do que o pessoal mandou. Vamos? É, cadê os relatos aí? Nosso pedido daqui. Então vamos... Tá, só que ó, o John mandou um salve do T7, do 277 Paranaguá. Daí, John, tô tranquilo, do 277. O Marcel perguntou se eu vou casar. Não, cara, não vou casar. E no estado que eu tô, ninguém ia querer casar comigo hoje. Ah, que dó. Som de violino. É, som de violino triste. Violino triste. Não, mas... O pessoal ali do Elite Schools, é, né? Tá aqui, Elite Schools tá ali. Everson. Obrigado, Rafael, nosso super fã da página. Muito bem. Toledo também tá aqui. Toledo tá aí, boa noite. Giancarlo. Opa, de noite ali? De novo? Sei lá o que aconteceu. Sei lá também. A Tânia lá no 277 também. O pessoal do 277 que a gente teve ontem lá no 277 participando do jogo. Né? Então vamos começar, né? Como é o nosso debriefing da semana, vamos começar pelo debriefing dos coleguinhas que mandaram para nós relatos dos seus jogos. É isso aí. Então nós temos o que aí, Braulio? Onde é que você colocou aquela letrinha minúscula para eu ler aqui?
tendo que parar duas vezes para encontrar o... Peraí, deixa eu colocar aqui a... Pessoal, já você, a gente vai entrar no assunto, eu sei que alguns de vocês já estão sabendo que ontem deu uma treta, não foi uma treta, né, cara? Foi uma situação bem chata durante o jogo que a gente vai desenvolver aqui. Nós vamos colocar algumas perguntas para vocês aí. Então, enquanto a gente está aqui, é interessante a gente ter o máximo de participações possíveis. Então, clica lá no compartilhar, né? Clica no inscrever-se no canal, mas compartilha essa live aí. O que são essas fotos aí, Braulio? Essas fotos é do... Como é que é o nome dele, Zé? Eu chamo ele de Toledo. Tá. O Zé chama ele de Toledo. Eu não lembro o nome dele aqui, eu só chamo ele de Toledo. Toledo, escreve aí no comentário. É, Toledo, você que tá na vez aí. Manda um salve aí. Essas são as fotos aqui, do jogo. Esse é o... Só... Ok. Então vamos pro relato do Toledo. Ele colocou o dia que foi aqui, não? Foi domingo, eu acho. Então vamos lá. Bom dia. Nossa. Vocês querem que outra pessoa fale? Deus não nada, segue mais. Bom dia. O Rubão podia falar um pouco do bom senso em campo. Isso. Cara, isso bate muito com... A gente tem que estar vendendo a loja, mas bom senso... Eu sempre brinco com o pessoal, né? Quando fala, pô, FPS e tal. Cara, se a gente pudesse vender bom senso em garrafa, a gente vendia... Cara, doava, mas vendia. A gente vendia, tá pobre, cara. Bom dia. O Rubão podia falar um pouco do bom senso em campo. Domingo foi a um jogo realizado por um camarada do MEI, do MEI do esporte, deve ser do MEI, né? Sim. Do meio do esporte, onde a proposta era a introdução ao Milsim. Só que no decorrer do jogo, virou um forfã. Esses termos, introdução ao Milsim, ótimo. Na hora em que os militares estavam invadindo o complexo, todos de AEG, em um espaço de mais ou menos 3 metros de aproximação, ou seja, os combates, os tiros iam dar em torno de 3 metros, o parceiro me crivou de bebês na cara. Levei de boa, pois estávamos para nos divertir. Apesar de estar com o rosto inchado, os lábios mais sexy que o da Angelina Jolie... Cadê a foto, brother? Coloca a primeira foto lá. O Toledo de Angelina Jolie. Vai chegar lá aí. Olá, estamos chegando. Mais uma. Apareceu agora. Agora. Ao vivo. Pois é, não sei quem está ao vivo aí. Não, aí, ó. Aí, ó. Tá aí a foto do Toledo com o labiozão da Angelina Jolie. O game foi ótimo. Foi um jogão. Meio no grito, mas estão de parabéns. Tem um relato dele um pouco para baixo ali da granada dele. Cadê? Usei... Aqui, ó. Essa aí. Essa foi lembra do pessoal que a gente comentou do Cronos na semana passada, que usou a granada fake e uma pinha de pinheiro que jogou na sala? Então, saca só. Ah, outra coisa. Usei um limão e gritei granada. Limão. Foi para todo lado dos militares e deu para novamente nos posicionar e suprimir. Foi um sapo. Então, ó, a gente tá colocando esses relatos agora, daqui a pouco, agora o cara só vai correr quando a granada explodir mesmo, né? É, quase isso. Deu com tudo, né? Mas, ele falou de bom senso, atirar perto na cara. Primeiro, vamos começar ali do meio do relato dele. Milsim, introdução ao Milsim. Ok. Braulio. Nossa. Não zoei com a minha cara. Braulio. O que é Milsim para você, brother? Porra, cara, Milsim não é um estilo de jogo, é um estilo de vida. Porra! Essa foi o que o Hard Davidson, né? Não, é sério, cara, ele fala brincando, mas é o jogo, as pessoas limitam muito o Milsim, né? Elas colocam, tem que ter isso, tem que ter aquilo, elas colocam um monte de regrinhas que, na verdade... Eu já vi jogos que não seguem essas regrinhas serem Milsim, e eu já vi jogo que é cheio dessas regrinhas não serem Milsim. Então não tem, não está relacionado ao equipamento que você está usando, o cenário que você está, as missões, a organização, não está relacionado a nada disso. Está relacionado à tua cabeça em relação àquele jogo, evento, brincadeira. A gente joga muito Milsim no meio do For Fun. Porque a nossa cabeça está virada para isso, está focada para isso. Então, para mim, o Milsim ele transcende essas regrinhas e esses pormenores. Não pode high cap. Cara, dá uma imersão maior com. Mas não quer dizer que o cara que está com high cap, que está sem high cap, vai jogar Milsim. Né? E, sinceramente, no Brasil,
Cara, vou te falar que Milcim, por essência, igual a Milcim West, que criou toda essa dinâmica, não existe. Né? Estamos falando de dinheiro, né? Não tem como ter muito veículo, não tem como ter muitas instalações, não tem como ter uma imersão tão grande. Quando é o enredo, né, do Milcim que a galera faz por aí? É militar e rebelde. Mas eu já vi Milcim que não tem absolutamente nada a ver com isso. A Fênix do ano passado foi de mexicano. Não tem nada a ver com militar e rebelde, né? Eu quero fazer um, sei lá, 13 horas aí, apesar que os últimos jogos de 13 não, horas... Detalhe, a Fênix, no caso, ela transcendia ainda o termo Milcim. Era um Milcim cenário. Isso. Tinha uma história bem... Uma encenação, né? Tem todo um RPG por trás ali, que não tem nada a ver com o tiro, né? Então, vai da cabeça de quem tá ali. Eu, particularmente, quando o pessoal fala, você só joga Milcim. Eu falo, eu só jogo Milcim. No For Fun eu tô jogando Milcim. No Speed eu tô jogando Milcim. A minha cabeça, naquele momento, tá focada para aquilo. É só você pensar. Milcim vem do termo simulação militar. Então, cara, você quer trazer Milcim para dentro do jogo? É só você imaginar situações onde a situação real estaria ali. Aí você fala, não, isso aqui é Milcim, mas o cara tá escondido atrás de um pallet todo furado. Cara, pallet é cobertura, não é abrigo, tá? Pra quem não sabe a diferença entre cobertura e abrigo... Vem do Google. Tá, mas basicamente, se alguém do real tiver e eu tiver errado, mas foi pelo menos assim que eu aprendi, cobertura é tudo aquilo que te dá uma vantagem, você se esconde, a pessoa não te vê, né? Mas você não está abrigado de tomar tiro, entendeu? O 556 ia furar o pallet. Exatamente. Então, abrigo é aquilo onde você está protegido, onde você... Às vezes o cara está até te vendo, mas você está protegido. O cara pode sentar o aço ali que você não vai ser ferido, né? Mas aí você vê os caras falando de Milcim e o cara traz uma porta de vidro. Ainda fazendo bem, bem... Não, olhando pela janela. Então, tem umas coisinhas, por exemplo, aqui em Curitiba tem muito campo. Cara, aí pode ser um negócio meio delicado, mas se é comercial, debate pronto já não é Milcim. Oi? Porque não tem como o cara ser comercial e ser Milcim ao mesmo tempo. Porque o Milcim, na guerra não tem limite. Ah, não pode isso, não pode aquilo. Bom, na guerra pode tudo, sabe? Então, você está num terreno, mas você não pode passar... Minotauros de 2 anos atrás, nossa. Vocês têm que invadir uma vila. Eu falo, porra, beleza, vai invadir a vila. Mas por aquele portão, um portãozinho desse tamanho, você tem que passar para quase uma fila indiana. Porra, que tipo de guerra é essa que você vai respeitar o portão? A gente estudou o mapa, pegou o terreno e falou, cara, o melhor ponto de avanço é cruzar esse rio aqui. Quando a gente tava na metade do rio, o pessoal da organização veio, por aí não pode. A gente, mas por que não pode? Se a gente tem que invadir, você tem que invadir pela frente. Mas a frente só tinha um ponto de acesso e estava fortemente defendida. Aí eu disse, cara, por aqui é melhor. Não, tem que ser por lá. Então não é Milcim, o cara tá... Exatamente. Né? E é por isso que eu falo que quando o negócio vira meio comercial e falo que no Brasil não tem muito Milcim, por causa disso. Porque, primeiro, o cara tem uma limitação de espaço. Né? Não é que nem lá na Califórnia, que a Lion Claw faz o jogo numa cidade cinematográfica. Olha pra ele aqui. Então, cara, tem umas limitações. Por exemplo, tá pagando, né? É comercial, então o cara tá pagando. E aí muitos organizadores ficam naquela de tipo, mas ele tá pagando, então ele tem uma certa voz de demanda ali dentro, né? A gente vai nos jogos comerciais que tem aqui e, cara, não pode atirar pelo friso do pallet. Né? Aí o campo tá pensando em proteger a integridade física, porque ele sabe que se o cara se machucar, vai rolar processo, o jogador não volta, tem uma má reputação, né? Mostra a foto do cara machucado, todo fodido, né, Zé? Não tá funcionando. Aí, então não tem uma má repercussão. Então os caras começam a colocar essas regrinhas. Milcim... Bom, falar sobre o Milcim, a gente pode até um dia marcar um almoço de domingo. A gente faz um tech talk aí, chama umas duas pessoas aí. Mesa redondinha. Pra falar sobre o Milcim, fazer um programa só sobre isso, né? Porque tem pano pra manga, cara. Tem gente, tem muita coisa pra falar. E daí, só comentando ali sobre o bom senso, mas antes vão aqui. O Marcel Chuchu tá perguntando se o Zé tá coberto ou tá abrigado. Depende, se você for do Rio Grande do Sul, o que é abrigo? Alguém sabe? No Rio Grande do Sul, o que eles chamam de abrigo? Vamos deixar nos comments aí. Alguém responde ali nos comments. Vamos deixar mais interessante? Sobre?
Quem responder primeiro nos comments o que significa abrigo no Rio Grande do Sul vai ganhar um pacote de bebê. Mas tem que vir buscar. Tem que vir buscar na loja. Tem que buscar. Se for, não, se for de fora de Curitiba, aqui, mano. Tem problema. É, se for do Rio Grande, a gente leva no Minotauro. Tá? Mas quem Nossa. Colocar lá nos comentários aí embaixo. Antes de acabar a live. Antes de acabar a live. Né? Liga pro tio Gaúcho. Garagem. Olha lá. Casaco. Porra, não, o Jorel não pode, mas ele já estragou o cacete. O Jorel é da loja. Não, ele ganhou o pacote da Liga. Parabéns! Não, mas o Rafael já foi ali, ó. Briga e jaqueta. Isso aí mesmo, Rafael. Então, é isso aí. Vai, Rafael? Vai pro Rafael Cucusca. Pode vir buscar a bolinha aí. 012, um pacote na mão, traz o pacote. E com relação, tem mais algum comentário? Daí a gente pode entrar nas outras coisas aí já. Tem um videozinho do. Tem um videozinho. Tá, mas peraí, antes deixa eu falar do introdução, meu sim. Ainda? É que esse aí, cara. Cara, porque... 20 minutos já. Ah, então. Nossa. Então fica pra próxima sobre introdução, meu sim. Então tá, galera. Aí a gente vai falar sobre bom senso em campo, né? Mas aí a gente já vai entrar numa outra vertente, que foi o porquê o Zé tá coberto ou abrigado, não sei. Olha lá, dependendo o relato desse cara é esse aí, ó. Dá já do play no vídeo aí, moçada. Então tá. Ele não mandou nome, não? Não, mas é desse canal do YouTube que nós vamos divulgar, tá que bom. Ele mandou pra nós o vídeo. Bom dia, essa é minha contribuição para a live. Rolou de tudo. Operador kamikaze, operador que não prestou atenção na missão, eu. Eu... Você não tava, né? Ficou mais. Eu sempre tenho o cara do mapa ou o rádio operador. O cara que tá jogando comigo, que eu só se morde, eu então. Deixo o cara ir lá no briefing, aí quando começa o jogo eu olho pra ele. Você prestou atenção no briefing lá, cara? É. Entre outros, abraço. Daí agora a gente vai ficar sabendo quem é, porque eu só li o relato aqui e eles estão sabendo quem é o dono do canal. Se o Braulio, o nosso operator aqui, conseguir operar a máquina ali. Era. Aqui é tudo ao vivo. Quem sabe faz o gol. Vamos ver. É o vídeo na entrega do maluco, tá? 1:30. Ó, pra quem é de Curitiba já sabe onde eles estão, tá? Não vou fazer merchan aqui não. Paga nós. Paga nós. Jesus! Já entrou um louco dele. Seu refém? Tem que levar onde? Ó, esse manja mesmo, então. Tem que levar onde? Lá no segundo turno, tem que pegar o colete. Ah, tem que deixar o colete no centro. O colete tá lá na base. Tá na base, tem que ir lá buscar e voltar. Ah, agora eu entendi! Agora eu saquei! Agora todas as peças se encaixaram! Ah? Desculpa. Vamos no cartório fazer um testamento ali que. Todo mentiroso do jogo mesmo. Sempre sim. Não, sério. Caralho, o maluco é brabo. É brabo. Tô no quartinho aqui, o primeiro quartinho aqui. Esquerda. Vamos passar por cima. Vamos. Vamos por baixo, vamos por cima? Ó, tô em caçador, cara. É só isso, Vi. Muito. Valeu, muito jovem. Não temos então, até o nome. Anderson Pedroso. Anderson Pedroso. Dá um minimizar na tela ali, bro, pra gente ver ali o canal dele ali, ó. Quem quiser ver ali, ó. Anderson Pedroso Airsoft. Obrigado pelo relato, Anderson. Vou até... Clica no subscribe. Ah, ali, não posso, porque eu tenho que estar logado. Mas depois eu vou clicar no subscribe. É isso aí. Senão a gente já estava inscrito, né? Não, já estava inscrito. Mas, então, obrigado, Anderson. E, ou seja, você viva ali... O operador kamikaze, no caso, né, no desespero, se joga na frente da outra arma. Mas, assim, vocês viram que o loadout dele era de praticamente um iniciante ali, né? Tava de blusa de moletom, calça jeans e provavelmente era um kit ali, né? É. Mas, né? Tem mais alguma coisa pra passar ali? Não, daí agora tem o nosso caso cabeludo. Não, tem boa noite aqui, ó. Tem boa noite, desculpa. O Jefferson do DA. Do DA. Aqui. Do Dark. Dark Angel Airsoft. Ah, foi quem fez o jogo de domingo. É isso mesmo. Boa noite. Olha lá, o pessoal confunde. Ó, o Fabrício falou ali que o pessoal confunde muito Real Action com Mil Sim. Cara, pra falar a verdade, as coisas são duas coisas que andam paralelas ali. É que na verdade o termo Real Action veio do paintball, né? É, o RA. É, aí... e o RA, cara, ele. Nossa.
quero criar treta, mas é mais chato ainda, cara. Ah, se você tomar um tiro na perna, aí você tem que pegar uma cadernetinha, olhar a perna, vai rolar um dado, fazer uma tabuada, dar três pulos, porra, que merda é essa? Toma um tiro e vai embora, caralho. Bom, aqui não é soft tech à toa, né, velho? Preta é o nosso sobrenome. Nossa, que sexo, cara. Nós estamos com fundo preto ali, bro. Pois é, o bro deixou nós com fundo preto ali. Vamos colocar fogo nessa... ler nessa fogueira, sim, então tá bom. Então, pessoal que tá aí na live, a gente sabe que tem gente que tá aí na live, porque veio pra saber o porquê que o Zé tá de lenço, né? Mas não veja ainda, tipo... Ah! Fora para os comerciais! Não. Ó, pessoal, então, aí o outro colega falou do bom senso, né? Que falar sobre bom senso. Bom, o que é bom senso? Né? Bom senso é uma coisa que depende da localidade, é uma coisa, depende da localidade, é outra. Por ninguém que pareça, é. Porque a gente vive por um cabedal de regras que a nossa sociedade nos impõe. Tá? Mas a gente quer crer que bom senso nos leva a tomar atitudes decentes, que não agridam aos outros. Né? E nesse caso, a gente, quando vai para um jogo de airsoft, a gente tem martelado isso aqui, que no outro time, quem tá no outro time, não é inimigo de verdade. Ah, tudo bem, tem aquele cara que chutou teu saco na escola, e não sei o quê, né, meteu chifre em você, alguma coisa assim, na cantina. Ah, eu odeio aquele cara. Não, tudo bem, isso aí é uma situação. Agora, pelo amor de Deus, você, todo mundo que tá no outro time tem treta com você? Né? Nem todo mundo é como eu não sei, né? Brincadeira. Quase sempre, 99,99% das vezes, quem está do outro lado é uma pessoa que, às vezes você nem conhece. Dois, ele veio para jogar. Para se divertir. Tá, veio para se divertir. É o que a gente espera. Ah, não, tem gente que vem para descarregar a raiva do dia, alguma coisa. É mentira? Não, vem, né? Vem, mas, gente que vem. Mas não é que nem né, estágio de futebol, né? Que o cara já sai de casa, alguns, procurando a treta, né? No Airsoft, pelo menos, eu acho que não, né? Espero que não. Então... você não tem inimigos de verdade do outro lado. Então, quando você está atirando no cara do outro lado, não fique pensando que você tem que fazer de tudo para ganhar. Tá? Né? A gente também já brincou com esse termo, ganhar ou perder. Né? Você ganha o quê? Né? Ganha medalha, ganha... Sempre é como os portugueses falam, quando um jogo não está valendo nada, é valendo a feijões. Ou seja, não está valendo nada aquilo ali, cara. Você está jogando, mesmo que você ganhe todas as rodadas do jogo, você não está ganhando nada. Cara. Eu vi um cara falar uma vez que perde no Airsoft só quem não foi jogar. É uma boa pegada. Uhum. Então, cara, você não precisa fazer aquela manobra mirabolante, às vezes colocar a tua própria vida em risco de trepar, passar por cima de telhado, fazer o diabo, fazer coisa diferente. E, principalmente, colocar a vida de quem está jogando no outro time em risco. E você pode fazer isso em alguma situação, colocar a vida do outro cara em risco? Pode, pô. Você pode colocar a vida. Nossa, a vida, o cara vai morrer. Pode. Agora, graças a Deus, nunca aconteceu. Pelo menos eu não tenho. Você pode machucar alguém gravemente? Pode. E isso sim acontece. Como aconteceu? Meio frequente, infelizmente. Seja por excesso de FPS, falta de você. Dar um rendido ou então uma trégua. Ou de prestar atenção. Porque, que nem o Zé estava falando, né? Você fazer uma coisa que está fora do Airsoft, dentro do jogo do Airsoft, é muito complicado. O nosso material DPI, né, a nossa proteção, a gente se prepara para o Airsoft. Né? Então, pô, eu uso um óculos que é DPI lá, dentro das normas, não sei o que, aguenta tiro. Eu uso uma luva que vai aguentar, eu uso, sabe, a minha roupa está preparada para o Airsoft. Mas não para essas coisas que aconteceram, que não tem nada a ver no Airsoft, e estava no briefing, segundo a organização. Então, para situar um pouco, tá? Alguns meses ou anos atrás, ficou famoso um caso na internet, São Paulo, no Facebook, né? De um jogo que estava sendo realizado em campo aberto, onde os caras tinham um busca-pé. Brasília. Do busca-pé foi Brasília. Um busca-pé amarrado numa cerca e para o cara definir que tinha completado a missão, ele tinha que ir lá e acender o busca-pé. Daí o busca-pé subiria tal, e Brasil.
Eu, particularmente, sempre que eu chego no jogo e os caras vão me dizem que tem artefato explosivo no jogo, eu já me preocupo, tá? Por quê? Porque depende muito da organização. Pode ser usado? Pode. Mas não dê espaço pro ser humaninho de margem fazer cagada. Porque onde tem ser humaninhos, tem cagada. Tem espaço pra cagada. E o que acontece? Aí às vezes o cara posicionou o busca-pé, preso, sabe Deus com o quê, cara? Devia ter um prego torto na cerca, o cara enfiou o busca-pé no preguinho, aí o busca-pé ficou preso assim, aí de repente ele virou e o cara cedeu assim mesmo. Não, eu vi esse vídeo. O busca-pé. Não, é que eu vi que não era eu, mano. Não, ele veio recentemente por. Não, eu vi por causa de um cliente que tava conversando comigo e eu achei o vídeo pra ele ver. No vídeo tem duas câmeras. Ah, tá. Do cara que acendeu e do cara que recebeu. O cara acende com o busca-pé pra cima. Só que quando sai pra isso, ele deita. Quando ele deita, vem a câmera do cara. Vira um foguete, sim, no peito dele. Aí mostrou as duas câmeras. O cara que explodiu o busca-pézinho no peito. Isso, o cara que acendeu e a câmera do cara que explodiu no peito. Bom, daí então baixou o busca-pé. E o busca-pé saiu reto em direção a um cara que tava com uma GoPro e o troço explodiu no peito do cara. Fez um arregaço no colete, gandola. Fez uma puta de um... Eu ia até falar pra gente... Fez um... O Jorel falou que fez um RPG, né? É. Virou um RPG, faltou uma bazuca. Aí, o que que acontece? Machucou bastante o cara. Aí, um outro tempo atrás, apareceu um vídeo... De um CQB noturno que de repente um cara explode uma bomba e grita desesperado, sai correndo e de repente o cara fala: alguém busca minha mão lá dentro. Nossa. Ah, esse é feio. Tá? Era um policial que tinha preparado um artefato caseiro, tá? Levou pro campo, explodiu na hora que ele foi acender. Ele acendeu o artefato e explodiu na mão dele. E o cara perdeu a mão, gente. O cara perdeu a mão. Eu não sei de relato se o cara conseguiu reimplantar a mão, alguma coisa assim. Eles acharam a mão do cara espalhada no campo. Tá? Então, eu já odeio, falo sério, eu já odeio aquelas granadinhas. Tá? Sabe quem joga granadinha, aquela pretinha que você puxa o pavio assim, e ela é um traquezinho. Ela é a número 1, aquela. Tá? Ali é a número 1. Eu já não gosto, tá? Mas isso é coisa minha. Digamos que aquela ali é menos problemática, mas é explosivo. Tá? E o que aconteceu ontem? Você quer contar do início? Quer por vídeo? Isso aí, vocês que mandam. Não, conta aí. Mas... Eu nem sabia a produção. Temos vídeo? Nossa! Vá! Não, mas aí o Vão vai chorar nessa. É, vai chorar. Foi você, né? Foi o Zé fez. Foi do coração. Opa, não, vai. Antes, deixa eu... Amor, tô aqui. Ela mandou um oi aqui no meu perfil. Não, nós estávamos jogando ontem lá na 277. É, só vai. Pra galera que não... Corte seco! A gente nunca tinha ido lá na 277, que é um campo aqui do litoral, e a galera sempre convidava a gente, tem clientes nossos, né, que sempre, pô, tem que ir lá, o campinho é bom e tal. E aí rolou esse convite aí, de um joguinho até no material que eles mandaram, bem organizado, tinha um monte de brinde, aparentemente muito bem organizado. E aí a gente meio que de última hora, assim, então vamos, e deu certo da gente ir. Aí, chegamos lá, o jogo estava organizado, foi legal. Bem legal, tinha bastante Ranger no meio do campo. Daí, uma bela hora, separamos do Braulio, daí o Rubão, vamos dar a volta? Não, daí vamos dar a volta, o Rubão falou assim. Mentira! Mentira, porque você faz parte de uma equipe chamada Cobras Oficial, tá? Cobras Oficial, tá? E os caras são conhecidos por adorar caminhar no mato, velho. Maratona. Eles adoram assim, o campo tá, o objetivo tá aqui, eles vão pegar pelas costas. Aí, bom. Vai pegar pelas costas? Pega. Aí o Zé chegou pra mim assim, vamos dar volta, pegar os caras pelas costas? Daí eu falei, vamos. Inclusive aconteceu atrás da base, esse meu corredor, ou seja, eles estavam nas costas. Aí te deu a volta pelo mato, passando por todo mundo, chegamos... Tava muito perto da base. É, a gente tá uns 3, 5 metros, né? Não tava sei, porque eu não vi ela. Estávamos muito próximo da base e a gente ficou um tempão ali escutando o pessoal falando, saindo, vindo e voltando. Quando a gente tomou a decisão de ir para dentro da base deles,
A gente entrou por uma clareirazinha. É, o pessoal da primeira fila que estava vindo, eu rendi o primeiro, porque eu estava perto do cara para não machucar. Ele virou e atirou e pegou no Rubão. Daí ele, porra, cara, desculpa, foi no reflexo, não sei o que, eu saio também, beleza. Ele saiu, ressuscitei o Rubão, daí eu fui flanquear para abrir uma linha de tiro, me mataram, paninho vermelho na cabeça, tô agachado, o Rubão me ressuscitou. Quando eu deitei e tirei o pano da cabeça, alguém do outro lado jogou um rojão por cima do mato. Esse mesmo bateu no meu rosto. Daí, cadê aqui? Queimou aqui, tô com o beiço tudo fudido, olho. Tô com os olhos todos... O Zé não é tão gordo, então tá inchado. Tudo inchado. O rojão queimou e estourou no meu peito, porque eu bati com a mão pra tirar. Abri o Google. Eu bati com a mão pra tirar ele no rosto, ele estourou aqui. Então, pegou dedo, luva, o Xemeg que eu tô... É do Braulio, ele me emprestou pra jogar no dia. Vou tentar colocar perto da câmera pra vocês verem aqui, ó. Não. Ó, isso aqui, ó, derreteu a Xemeg, o lenço, tá? A bomba era muito forte. Depois, o Zé pegou aqui o papelzinho. É, tem um pedaço de bomba. Pedaço da bomba. Dizem que era uma bomba número 4, cara. Só pra vocês terem uma noção, eu vou pôr aqui a foto da número 4 aqui, ó. Que eu já desci na agulha aqui, né, cara? Opa, apertei o botão errado. É tudo ao vivo, tá, galera? E as cagadas são do Brawl. É, isso aí, ó. Essa é a bomba número 4. Tá? Aí, pô, a gente não consegue ter uma ideia do que ela faz, né? Então eu coloquei um vídeo também da bomba número 4. Claramente você já vê que é um moleque de 12 anos que tá fazendo, né? Ou seja, super certo, né? Se ele... Ah, mas quem nunca fez isso? Ah, não. Não acerta. Então você para pra pensar, cara, que... Tudo bem. É um galho meio seco ali e tal, mas, cara... Olha esse barulho. Você tá aguentando bola pra ser nisso. Você já imaginou alguém segurando isso? Acende e fica na mão assim, ó. Arranca a mão do cara. Pessoal, eu vou dizer pra vocês que... de tudo que eu já participei de Airsoft aí... De acidentes que aconteceram comigo, tá? E de pessoas que eu vi se machucarem em campo, foi o pior momento que eu já passei no Airsoft, tá? Porque eu, sinceramente, eu achei que o meu amigo ali tinha sofrido uma lesão gravíssima, porque quem chegou primeiro ali pro resgate, para atender... O APH, atendimento presto, tá? Eu tô rouco, cara, porque eu gritei igual um ensandecido, cara. Pedindo médico, gritando perigo real, fazendo cacete. Mas a hora que ele virou, que ele caiu virado de costas pra grama, com a mão assim no rosto, gritando de dor. A hora que ele virou pra mim, ele tava inteiro coberto de sangue, cara. Inteiro coberto de sangue. A concussão da bomba foi muito forte, cara. O nariz dele sangrava, as duas narinas. Tinha sangue no olho, sangue na boca. Então, gente, foi realmente, olha... Digamos que não é papo de idiota, cara. Pra ele estar com só isso de dano ali no rosto dele, cara. Foi milagre. Foi muito milagre, cara. É, e assim, eles estavam, né, o Bom e o Zé estavam no lugar, né, que aconteceu. Eu tava, cara, uns 500, 600 metros, mas depois eu ouvi a galera conversando no respawn lá na que dali pra frente do jogo acabou, né. Os caras falando que estavam na outra base, que é o outro extremo do campo, e eles ouviram super alto a granada. E eu tinha atacado uma Thunder, e assim, a Thunder faz um barulho considerável, ninguém escutou, só quem tava ali, obviamente, mas essa não dá nem pra chamar de granada, né? Essa bomba, todo mundo escutou no campo inteiro, é como se fosse um treme-terra, sei lá, cabeça de negro, tem vários nomes dessa desgraça aí. Quase arrancou a cabeça. Quase arrancou a cabeça do negro. Então, cara, a gente tá dando risada porque é melhor rir pra não chorar. Mas, cara, mas aí, isso aqui, ó, pra não ter dado uma merda. Mas eu, sinceramente, pela quantidade de sangue que eu vi no rosto do Zé, eu achei que ele tinha perdido o nariz, ou tinha voado o dente fora, alguma coisa. Ele também, ele ficou tão desnorteado que uma vez, há um tempo atrás, também aconteceu algo parecido comigo, mas graças a Deus a bomba explodiu no ar, um pouquinho longe de mim. Mas a concussão foi tão forte, assim, o deslocamento de ar, eu fiquei surdo na hora,
O Zé falou que não tava escutando nada na hora também. Eu tava gritando pra me escutar. É, pra vocês terem uma ideia, eu que nem eu tava meio longe, eu escutava o grito dos dois, o do Zé de desespero e o do Rubão de socorro, a 500 metros no meio do mato fechado. E aí, sei lá, no desespero, acho que eles abriram o PTT, daí eles começaram a gritar no rádio, daí ficou melhor ainda pra mim. Não, mas eu gritei, não sei por quanto tempo, mas eu gritei até eu escutar eu gritar. É uns 10 segundos que parece 2 horas. Porque eu na hora do desespero. Não tava escutando nada. Aí depois o Rubão me virou, daí eu perguntei se eu tava com os dentes na boca. Daí ele retaca os dentes. Daí eu tirei a luva ainda com o olho fechado, assim. Antes de ver a desgraça, é melhor saber, né? Tá. Tirei a luva e perguntei minha mão, tá com os dedos certinho? Não, tá tudo aí, só teu rosto que tá um pouco ruim. Mas... tá um pouco melhor do que ele é naturalmente, vamos falar isso. Tá. E daí, gente, poxa, vem um monte de coisa na hora, a gente ficou nervoso, cara. Eu sinceramente, fiquei ensandecido lá, falei um monte de palavrão lá na hora. Não, por Deus, que eu não descobri quem era na hora, cara. Por Deus. E daí, cara, até na hora que a gente saiu um pouco ali, eu conversei com a equipe que tava lá, a equipe amarela, que era a bombinha verde de alguém que tava na bomba. Devia ter umas 5 amarela. Pessoas, ou seja, não tinha muitos suspeitos, eu né? Eu conversei com o pessoal... mais ou menos o que eu já falei com vocês aqui. Gente, não é inimigo que está do outro lado, velho. Você não vai pegar um artefato explosivo e jogar para qualquer lugar, porque nós não os víamos e eles não nos viam, porque havia uma barreira de árvores e de mato entre nós. Os tiros passavam de um lado para o outro, furando folha e tal, mas a gente não via efetivamente onde estava a pessoa. Então você não vai atacar uma bomba do outro lado. Eu não tacaria uma Thunder do outro lado, entendeu? Não. Que vai acertar a cabeça do cara, cai a granada na cabeça do cara, entendeu? E aí, né, a gente conversou, puxa vida, do campo e tal. O campo tinha avisado que não podia levar artefato explosivo. Estava no briefing. Tá? O campo não tem poder de polícia para fiscalizar, ou seja, o campo não pode chegar e mandar todo mundo abrir os bolsos. Olha, cara, deixa eu ver o que você está levando para dentro do campo. E pelo amor de Deus, né, gente? O pessoal fala de Estado, querendo comandar tudo. Porra, se você precisa, num esporte, onde a gente diz que é um esporte de honra, né? É. Que a pessoa esteja fiscalizando os seus bolsos para ver se você está levando alguma coisa que não pode, que não é permitida para dentro do jogo. Perdão, amigo, você está no lugar errado. Você não devia estar lá, entendeu? Sendo bem sincero contigo, você não devia estar lá. Tá? Aí quando aconteceu a explosão, ouvi os gritos... Chegou primeiro o Ranger correndo para ver o que tinha acontecido. Aí ele já tinha acionado, tinha um rapaz que eu esqueci o nome. Ele é socorrista mesmo, ele tava de coletinho laranja. Ele chegou lá, eles lavaram o rosto do José para ver como é que tava a situação real ali dos ferimentos. Aí viram que ele tava realmente machucado. Aí ele foi levado para o Safe Zone. A organização... chamou um médico que estava jogando lá, ele não estava como médico do jogo, né? Ele estava como jogador. Ele estava como jogador, aí ele veio, deu uma olhada, aí provavelmente um médico que já viu coisa muito pior assim, né? Ele olhou para você assim, eita, pronto para outra, cara, volta a jogar. Não, brincadeira. Olha. Ele não falou isso. Ele falou que se quisesse levar para uma UPA para, de repente, fazer um exame melhor com equipamento, fazer curativo nos ferimentos, né? E aí a organização... pegou um veículo deles mesmo, colocou o José no carro, levou para uma UPA, ficaram com ele lá até o final do tratamento do médico, né? Eles fizeram a lavagem, um medo que a gente tinha, né? Eu, pelo menos, perguntei para o médico se, como a bombinha estourou muito perto, era uma bomba forte, se de repente poderia, pelo choque ali, dar um descolamento de retina, alguma coisa. O médico falou que não, o zóio dele não caiu, então não descolou, né? É, mas assim, o Rubão está sendo simpático, né? Bom, sempre sendo simpático, cara. Eu já sou um pouco mais crítico aí, cara. Concordo que o campo não tem 100% da culpa. Mas o campo não é isento disso. Se eu vou num restaurante e a comida tá ruim, eu não vou reclamar com o cara que fez a comida, que cozinhou a minha comida. Eu vou reclamar com o dono do restaurante. É a mesma coisa. O campo, ele tem sua parcela de culpa, sim. Não sei, cara. Eu não ouvi no briefing alguém falar que não podia. Eu li lá, estava escrito lá no negócio do Facebook que não podia. E assim, pelo amor de Deus, meu irmão falou, se você precisa que alguém te diga isso, né, você está no lugar errado. Mas, enquanto organizador,
a loja já organizou jogos, sempre muito claro, sabe, ó, não pode granadinha. Porque a granadinha, ela é uma bombinha 1. Quer dizer, se a 1 pode, por que a 2 não pode? Ah, mas se a 1 pode, então eu vou usar uma 3 que é um pouco mais forte. Foi uma 4. Então é só uma questão de se uma pode, ou, então eu parto para suposto que não pode nenhuma, então. É, então o campo tem sua parcela de culpa, sim. Não adianta falar que ah, eles fizeram... Claro que fizeram o que podiam, pelo amor de Deus, se não tivesse feito. Aí era irresponsabilidade social já. É, mas, sabe, tem sua parcela de culpa, sim. Não adianta passar a mão. E lá no caso, é ainda pior. Porque o campo é de uma pessoa e o jogo era mandado por outra galera, né? Então são dois culpados a mais, né? O dono do campo, que podia ter falado, aqui eu não quero explosivo, ponto final. Aí a organização do evento podia ter falado, ah, o campo permite, mas a gente não permite. Isso ter falado no briefing, não mandado no perfil, no evento do Face, que a gente sabe que 80%, inclusive nós, não lemos esse evento. Entende? A gente ficou sabendo do jogo um dia antes. É, então, tem sua parcela de culpa, sim. Não adianta passar a mão e falar, ah, não, vou roubar um carinha aí. Não, tem que... E o cara, então, esse aí... Olha, bom, gente, tá. O Zé tem coisa para falar sobre isso, não sei se você quer ler. Não, coisa. Ou quer por ouvir. Vamos ver as participações que tá ficando grande ali, o bagulho. Tem que começar a proibir a granadina, na verdade ela já é proibida, mas o pessoal usa. É, o que leva o cara a fazer isso? Ah, Fabrício, isso aí é... O Fabrício falou, qual a intenção do cara de jogar uma bomba dessa? Cara, na minha opinião, duas, né? Uma, maldade, burrice, né? E a outra é achar que nunca vai dar nada, sabe? É não pensar no próximo, né? Cara, pensa se é você. Você gostaria que tacasse na tua cara? Então não taca na dos outros. Ah, mas eu não taquei na cara de propósito. Sim, mas shits happen, né? Acidentes acontecem. Então não taca, não leva. Ô, produção, corta o microfone do Brawl aí que ele tá tentando demais. Tá empolgado, né? Queria falar o nome do cara. Não, mas não vou falar. O Jean Carlos falou sem falar no ouvido. Cara, eu tô escutando em mono, tá? É o agudo, eu não tô escutando nada. Então, tá horrível e vai ficar assim por algum tempo. Daí depois eu vou poder fazer uma audiometria para ver se... Ó, o pessoal da Suicide Squad, ele falou aqui em cima que nós assustamos com a bomba lá atrás do campo, estávamos muito longe, e depois ele comentou, ó, o autor do acidente assumiu, porque na hora ninguém teve a honra de pelo menos assumir e pedir desculpa no mínimo. Que nem o Rubão fala, né? Como é? Filho feio não tem pai, né? Filho feio não tem pai, né, cara? Na hora... O Matheus tá falando ali, ó. Teve um game lá na Britannite que o Rubão, o Capitão Lima e o Diego Maynard estavam juntos na mata e jogaram um ranjão que caiu do lado do rosto do Diego. Pô, aquele jogo... Não, cara, você tá enganado. Não foi no rosto do Diego, foi no meu rosto. Foi esse lance que eu contei ali. O Capitão Lima foi o primeiro que veio em socorro ali. O Diego Maynard estava um pouquinho pra frente do meu lado. Foi tenso mesmo. Esse zunido que o Zé tá falando, eu fiquei, cara, por dias. Ó, pro Jefferson falando que ele foi um dos primeiros a chegar, a imagem foi assustadora. Valeu, Renato, não precisa dizer. Infelizmente, a partir desse momento, não podemos afirmar que nós já estamos dentro do campo, as horas são possíveis, são proibidas no campo. É, aquilo que eu estava falando, né? A Tânia, que acho que ela é uma das organizadoras ou membro do time, estava lá no dia, falou: granadinha é permitido, mas esses outros artefatos não são. Ô, Tânia, eu realmente agradeço, que eu acho que vocês seguraram a ponta lá do ocorrido depois, vocês colocaram um profissional lá que era de resgate para dar um primeiro atendimento. Só que, igual a gente falou aqui, comentamos em off, antes, um pouco antes de começar a live, é que realmente aí o profissional chegou, lavou o rosto do Zé, e depois veio o cara do kit primeiros socorros. Por quê? Porque é aquela situação, a gente nunca está esperando que vai acontecer um negócio mais sério, né? A gente acha que o cara vai torcer o pé, alguma coisa nesse gênero. Então talvez fica de alerta, não só para esse campo, mas para outros campos. Se preparem sempre para o pior, né? Quando a gente foi fazer a Operação Dragão, por exemplo, a gente fez questão de, no orçamento, colocar uma UTI móvel lá no campo. A gente pagou os profissionais para ficarem lá durante todo o evento.
para se tivesse qualquer coisa mais séria, a gente tem uma UTI lá. Ah, não, custou R$2.500 para a UTI ficar o dia inteiro lá. Num evento de menor proporção, assim, que vai, tipo, 50, 60 pessoas, às vezes não dá o valor, né? É. Mas aí vocês tinham lá um profissional de primeiros socorros, talvez um kit de primeiros socorros mais apurado. Ela falou que tinha dois socorristas em campo, ela acabou de falar. Né? É, então, mas fica... Quanto a isso, não teve reclamação de que realmente... Exato. É, que você não sei quanto tempo eles demoraram para chegar, mas eles chegaram. É que vocês estão pensando no pós, né? Diferente. Tá pensando no pós de novo, né? Ah, tinha socorrista, tinha um médico. Tá, você tem que pensar no pré. Né? O pós é a consequência. Ah, isso que o Broly tá falando é que, assim, como a gente nunca pensa no pior, né? Eu organizava evento não só de Airsoft, organização de eventos de Airsoft é o lugar onde eu menos tenho expertise, sim, fiz muito pouco. Mas eu organizei muito evento de outras vertentes. E eu sempre era o cara chato que olhava o evento pelo lado do pior. O pior pode acontecer. Então a primeira coisa que eu fazia é, aonde eu vou colocar uma rota de fuga? Aonde eu vou colocar... Ah, se der incêndio aqui, como é que eu vou tirar toda essa galera daqui no tempo mais rápido possível. Então, se agora a gente tem absoluta certeza, a gente já sabia, né? Mas digamos que agora está mais que comprovado, tem gente que não tem cabeça, às vezes, para estar no esporte. É, o Jefferson ali falou, né, que não é só nos campos do litoral, mas nos campos de Curitiba sempre tem um espírito de porco, que não sabe, sim, o real sentido do esporte. Não, a gente não está aqui metendo pau em 2017. A gente está falando... Não, e quem jogou a bomba é de Curitiba, não é de Paraná. É, exato. Então, a gente está falando aqui de atitudes de jogadores. Se vocês pegarem as nossas lives antigas, isso, assistam as lives antigas, deem um curtir, se inscreve no canal, isso aí. Numas lives antigas, a gente fala 100%... Não, 100% é exagero. 90% das culpas de cagada que acontece em jogos é do jogador. Cara... atraso, má conduta em campo, né? Tem jogo que realmente a organização é uma merda, mas dá para nivelar por isso. Na verdade, a própria cronagem, se você parar para pensar, ela só existe porque tem espírito de porco. Se eu falasse que o limite é 400 e todo mundo estivesse dando 400, não dá nem cronar. Exatamente. Então, só que agora fica então aí essa ideia para o pessoal dos campos. Olha, cara, eu não faço assim, falando como lojista, cara, eu não tenho problema nenhum em não vender nunca mais granadinha. Aliás, a gente faz o possível para não vender granadinha. Temos uma vez só. Acho que a gente colocou uma vez para vender aqui. Não, e é engraçado porque o pessoal pensa assim, ah, mas a granadinha tem uma explosão pequena. Ok, pode até ter. Mas você já imaginou se cair, tipo, dentro da gandola do cara, dentro do colete do cara, sabe, no olho, no ouvido? Mas aí talvez entra mais naquela questão que o Braulio falou. É como quando você pega um filtro para passar as coisas, aí você deixa passar a bombinha número 1, que é fininha. Aí você quer passar a número 2, ela é um pouquinho coisa maior, você dá uma empurradinha no filtro, ele dá uma rasgadinha, a bombinha passa. Vai. Aí você pega, pô, mas agora já tem a 2, vamos passar a 3. Então... Daqui a pouco os caras estão tacando fogo e 12 tiros no outro. Pau, pau, pau! Então, fica aí, né, pro pessoal pensar se vale a pena ter explosivo em campo, sabe? Quando a gente organizava jogo que ia ter o uso de busca-pé, geralmente alguém da organização ficava junto aonde o busca-pé ia ser aceso. Ele tem um tubo. Tinha um cano de PVC, né? Não era, era de metal. De metal. É, igual o morteiro do Cobras, né? Isso. É. Foto. Aí você acendia o busca-pé, ele tinha uma base fixa, você acendia o busca-pé, soltava dentro do tubo. E a base não deixava o negócio tombar, né? Então ela ficava fixa pra cima. E não era assim, tipo, tá aqui esses 50 rojão e faz uso aí. Não, ficava o cara da organização lá, agora solta um, entregava o rojão e ficava aberto. Sabe? Então, infelizmente, a gente tem que nivelar por baixo. Né? É. Vamos pensar, onde tem ser humaninho, tem espaço para fazer merda. E, cara, graças a Deus, no caso do Zé aqui, não aconteceu nada de mais grave, tá? Agradecemos o pessoal do 277 pelo convite, agradecemos aí o atendimento que deram ao Zé. Na correria, infelizmente, a gente não pôde comer os espetinhos, que estava cheiroso pra caramba lá. Tristeza. Né? A gente queria ter colhido relatos do jogo, no fim do jogo, a gente foi preparado para fazer entrevista. A nossa ideia ali era justamente estar aqui falando como foi legal a nossa experiência lá, mas infelizmente... Mas como a
Tânia, é Tânia Valente, né? Acho que é. Tânia Cid Valente. É, ela falou, a gente entende, vocês deram apoio lá. Fizeram o que dava para fazer, né? Mas, infelizmente, foi uma pessoa que ainda não está no espírito da brincadeira correta, né? Eu não sei se você vai querer contar. Ele entrou em contato comigo hoje cedo, perguntando se eu poderia ir até o encontro dele. Daí eu falei, Prel, você pode ir lá na loja pra gente conversar, que eu tô indo pra lá. Ele falou, não, na loja não, eu vou na tua casa. Eu falei, cara, a loja é um lugar mais seguro hoje pra você conversar comigo do que você vir na minha casa. A mulher do Zé, imagina, porque uma pistola. A minha esposa, ela tá num grau de esganar alguém muito grande. Como eu tô ruim, ela não vai me esganar ainda, tá? Daí, fui lá, conversei com o rapaz. Ele falou que ele foi um dos primeiros a chegar onde eu tava. Né? Só que o que ele fez? Ele não se pronunciou na hora, porque tava muita gente exaltada. Porque o som do estouro foi alto, eu gritando, o Rubão gritando, e aglomerou o pessoal. É, por causa do barulho chegou a gente rapidinho. Muito rápido, quando nós estávamos. Então ele ficou com medo de ele se pronunciar e a galera partir para cima dele. Daí eu falei, cara, ele ficou de bater nele. Falei, cara, eu não ia bater. Não conseguia nem ver nem ouvir, né? Quer dizer, ali eu sou o Chirinho para o Brasil. Cara, eu sou errado ele assim. É, eu não ia fazer nada. Falei, mas se você talvez tivesse assumido, o Rubão tinha te acertado. Mas, brincadeira essa parte, ele veio comigo, conversar comigo. Né? Eu não vou expor o nome dele, por. Podemos dizer assim, ele veio até mim, não foi alguém que chegou aqui e, foi o Braulio que tacou a bomba em você. Tacou mesmo. Aí, foi o Braulio que atacou, o cara não teve a capacidade de vir se retratar, beleza. Então vamos lá, quem tacou a bomba foi X. Não, o rapaz veio até mim, conversou, pediu desculpa, explicou o outro lado de quem acendeu a bomba, ele comentou que eles estavam trocando tiro com a gente, tinha uma equipe junto com ele, porque ele não é de uma equipe, e tava ele, o amigo dele, e chamaram, precisamos de uma bomba, e o cara falou, eu tenho. Daí ele falou, onde é que é para jogar? O cara falou, joga ali, no mato. O cara, mas eu não tô vendo. Não, mas joga. Daí o cara acendeu a bomba, pelo que ele contou. É que no mínimo o cara deve ter achado que era uma granadinha, né? É, não sei. Ele acendeu, segurou ela um pouco na mão. A ideia dele era que a bomba estourasse antes de chegar no chão. Então ele acendeu, segurou e jogou para ela explodir meio que no ar. Daí eu falei para ele, se você tivesse segurado 3 segundos a mais, ela tinha explodido no meu rosto, porque foi o tempo de eu abaixar ela para ela explodir no peito. Então daí ele falou, cara, eu me desculpa, não era a minha intenção machucar. Daí eu falei, cara, o nosso equipamento ele é feito pro Airsoft. Se você tivesse atirado em mim e tivesse quebrado um dente meu, cara, eu ia cuspir meu dente na mão, ia guardar no bolso, vida que segue. Nem falar que você quebrou meu dente eu ia, porque foi um risco que eu assumi de não estar de máscara. Eu estava de Chemeg. Ah, você me deu um tiro no meu óculos e quebrou meu óculos. Única coisa que eu ia fazer, cara, traz teu equipamento, vamos cronar. Tá dentro dos 400 ou tá dentro dos 450? Cara, o óculos é meu, foi é lixo meu. Eu assumi esse risco, mas bomba, nosso equipamento não está pronto para isso. O meu colete é real, por uma infelicidade eu estava de chest, pegou no peito, né? Se tivesse com o colete, tinha estourado no colete, ou talvez pior, tivesse entrado para dentro do colete. Não sei se é abafado, vai que saber o melhor, né? Mas não, nosso equipamento não é feito para artefato com fogo, ponto. É o que eu falei para ele, cara, você quer granada? Usa de airsoft. É. Não, e aí se fosse uma granada de airsoft, por exemplo, eu taquei a Thunder lá no jogo. E o cara fala assim, taca lá no mato! Eu falo, nem fodendo. Primeiro porque eu não tô vendo onde ela vai cair, é muito caro pra mim tacar. Segundo que ela é pesada, e se eu tacar na cabeça de alguém? Então você só taca onde você vê, ou seja, você já limita bastante esse tipo de possibilidade. É possibilidade. Né? Então, mas, tipo, desculpei o cara, falei, não vou levar pra frente, só fica como um novo Marco Zero, né? Que sempre tem que ter uma cagada para a galera voltar a lembrar. Ah, teve cagada com o óculos um tempo atrás. Daí a gente fez o vídeo do óculos telado, explicando todas as desvantagens. Pode ver que diminuiu o óculos telado nos campos.
É, eu, que nem eu falei pra ele, eu e você fomos escolhidos para ser o marco zero dessa merda, dessa granada. Você como o cara que tacou e eu como o idiota que recebeu. É, e fica um espaço aí, eu vou tentar depois falar com o cara, ver se ele, sei lá, se a gente faz um vídeo, não mostrando quem ele é, mas no sentido dele, o que, que você aprendeu, como é que é o que nem o do He-Man, né? Tá faltando a musiquinha do He-Man. O que você tá aprendendo com isso hoje? Porque realmente, né, tem um lado. E a gente tá vendo aí nos comentários, ó, bastante gente falando a respeito das granadinhas, o Wellington do Los Pepes ali, Bandeira de Vez das Granadinhas, Exato Robô, a organização fez a parte dela, e alguns jogadores não deviam estar no esporte. O Ariel ali, Aniel, né? Concordo em Bandeira Granadinha também. Aí a Tânia lá do campo, com certeza vai servir de alerta para os próximos eventos. E volto a afirmar que lamentamos o corrido. A gente sabe, vocês vieram conversar com a gente lá. A gente realmente ficou chateado pelo corrido. E porque a gente queria ter aproveitado mais do próprio jogo, que estava legal. Tá bom. E ter uma experiência boa no campo, porque agora é uma coisa meio traumática, assim, né? A gente queria ter aproveitado lá, tirar mais foto no... Tinha um Ramvi lá, pô, tava massa, né? Tinha um Ramvi lá. E, cara, ainda quero comer o espetinho, cara. O espetinho não tava com... Ó, tem um relato do cara que tava lá, ó. É, só que é grande que dói. Aí eu vou só picar, pontuar. O nome dele é Felipe Senkiu. Ele é da equipe 9. Ele não mata ninguém? É. Sacanagem. Da equipe 9, acho que é de Colombo, né? Aí eu vou dar uma resumida fortemente. Cara, mas daí vai matar o relato do cara. Quer ler então? Pô, o Brown. Não, é que é. Se fosse uma grande, eu vou ler as páginas. Bom dia, Rubão. Vim aqui trazer um relato do ocorrido no jogo do 273 Litoral. Cita nomes, hein? Tá, eu vou fazer um pi aqui. Infelizmente, um operador do time militar amarelo, no qual eu fazia parte, jogou um rojão número 4 como granada. E esse explodiu colado ao rosto de um operador que fazia sua progressão frente à base militar. Progressão foda. Dois operadores muito bons também lá. Acho que essa parte não tá escrito, mas sabe? Não, tá sim. Eu vi tudo acontecer. Não falei na hora que estava... Pois várias pessoas, porque normalmente elas não sabem lidar com esse tipo de situação. Quando os operadores se dispersaram, chamei o responsável, ele veio até ele, o operador que tinha acendido e arremessado o rojão. Para esclarecimentos. Desde já digo, o operador arremessou esta completamente errado, pois utilizou de material inapropriado para o jogo de Airsoft e ainda aparentava ser um jogador... que parecia ter já experiência no esporte. Você, equipamento, próprio guia, ele faz horas completos. Tá. Aí, só vou fazer um tiquezinho display aqui. Antigamente, quando você entrava no esporte, como o público era menor, você sempre entrava quase que apadrinhado, tá? Você começava a jogar, tinha um cara que já estava jogando há alguns anos. Aí você ia fazer uma cagada, o cara, ô! Não faça essa cagada. E hoje, infelizmente, um dos lados negativos da difusão do esporte é que a galera entra no esporte meio caindo para a queda. Takashi acabou de falar isso. Melhora, José. Falo nada. Depois falam que os velhos do Airsoft são chato. Que era exatamente esse freio, né? Dava essa segurada. Aconteceu N vezes, assim, dos caras começarem a falar umas coisas, assim, bem na abertura do esporte, assim. Que a abertura mesmo do esporte, digamos, 2010 veio a portaria, mas, assim, a popularização começou lá por 2013, mais ou menos. Que a galera começou a cair matando, comprando arma e tal. E aí o pessoal mais antigo começava a falar, velho, não faça isso que é cagada. Ah, esses arrombados aí querem cagar regra, querem fazer o caramba, né? Então acontece esse tipo de coisa. Às vezes o cara entra no esporte e começa a jogar e entra meio numa vibe assim de, ah, vale tudo, dane-se, né? Então ouvir às vezes o pessoal que já trilhou, capinou o mato antes ali, é bom. Fez o carreira, né? É. Continuando. E tudo isso me volta à questão que eu sempre tento conversar com os donos de campos e organizadores dos jogos que vou. No meu ponto de vista, os jogos de Airsoft sempre tiveram suas fiscalizações erradas. Não vou entrar no caso de notas frias, porque isso é um outro assunto, cumprido pra caralho. Isso, o cumprido pra caralho fica bem por minha parte. Mas a parte da clonagem, verificação das notas, verificação de equipamento, briefing, instruções, vejo erros sendo cometidos. Vou citar detalhados eles, mas se não quiser ler, pode pular para o final. Aí o Broly, eu acho que ele leu essa parte que ia cortar. Pois essa é a minha opinião sobre o assunto. Tá, então eu vou pular para o final. Não, deixa ele fala da cronagem. Cronagem. Atualmente ela é vista em FPS, não em Joule. Tá, aí tem... Ah, o Broly quer que leia porque... Entra a briga do FPS Joule, tá? Aí dá N quesitos físicos, químicos, holísticos... Biológicos. E tudo aí.
verificação de nota. Contra jogos evertos, papapá, que já foi, não pediram a nota, dizendo que falavam sobre a minha nota. E galera, desculpa falar, infelizmente hoje em dia, nota já não significa mais nada. Tá? Eu sou um lojista, eu sofro com isso, eu sofro com contrabando, sofro com um monte de coisa, mas infelizmente hoje a quantidade de nota clonada, a quantidade de nota fria, e quando eu digo fria, não é porque a nota não bate a chave na receita. A nota bate a chave na receita, mas é uma nota que não tem lastro. O cara não tem nota de entrada daquele produto. Se o lojista tá falando assim, e a nota bate na receita, já desconfia já. A nota, se o cara tem que frisar, se ele tem que falar na receita, irmão, isso é o mínimo que o cara vai te oferecer numa nota fiscal, tá? Então, cara, nota fiscal, cobre, mas... Velho, assim, hoje em dia, para o cara burlar esse sistema, é o menor dos problemas. Verificação de equipamentos. Em 3 anos jogando, quase todo final de semana, verificando apenas 2 vezes meu equipamento para ver se batia com a nota. Ou seja, leia lá a descrição do produto e não sei o quê, né? Às vezes o cara vai apresentar nota e nem leva a arma. É. Não, mas quanto a isso, eu digo, eu levei a minha nota elétrica e eu peguei a nota da minha 1911. Entreguei pro cara, o cara leu, eu mostrei, ele falou, não, mas isso é uma Glock, você me deu uma nota de 1911. Eu, opa, pera lá que eu vou buscar. Fui no carro, busquei a nota. Cheirou com a minha. Não, mentira. Busquei a nota com termo de transferência, aí, que, né, mostrar pro cara, mas ele não precisou ver. Ele só olhou lá, é Glock elétrica, passou legal. Mas ele leu a descrição e bateu com arma. Tá, então ele cita aqui que realmente isso que o Zé falou aí, que às vezes o cara olha a nota assim, só tipo, você abriu um papel ali, pode ser uma nota fiscal de queijo, e o cara vai... Briefing. Quantas vezes é passado briefing, existem operadores dispersos. Tudo bem. Essa é pra mim, que eu já até falei o que eu faço. Isso minha culpa, né? E existem operadores dispersos ainda arrumando seus equipamentos, uma forma simples de minimizar, seria passar as instruções na base antes de começar. Tá. Só que aí entra aquele detalhe. Eu lembro que na Operação Dragão, a gente pegou e meteu pilha na galera para elas chegarem muito cedo, tá? Aí, ou seja, quase 3 horas antes do início do jogo. Quando foi começar o jogo, estava todo mundo pronto em fila na frente da base para a gente passar o briefing, tá? O problema é que você marca jogo para 8 horas da manhã e tem gente chegando 8 horas da manhã. 8 horas da manhã não é a hora que é para você chegar no campo. 8 horas da manhã é para você estar pronto para o briefing, tá? Então... tem que chegar antes. Então é que entra aquele lance que eu falei de que muitas vezes o problema não é a organização, é o jogador. Tá? Continuando. Bem, resumindo, apesar de eu ter lido tudo, ainda acho que o operador agiu de forma completamente errada, porém tivemos erros de administração do jogo nos fatos citados acima. Graças ao operador que sofreu acidente, não teve dano à sua visão, que seria um dos piores casos. Fica aqui meu apoio à recuperação dos operadores da família, pela melhoria no esporte, que haja... que hoje já faz parte da minha vida. Felipe Senkio, sniper da equipe 9, aqui de Curitiba. Colombo, desculpa aí. A Rússia, dentro da Rússia. Então, o Daniel... Cadê? É o Daniel aqui de cima. Então, nós usávamos quando o moleque para explodir lata de óleo. Eles tentaram, mas não deu certo. Não foi hoje. A Tânia falando que vão abolir a granatina da 277. Ganha ponto, viu? Ganha ponto. Ganhou um tiquezinho agora. Ganhou um tiquezinho. Então, pessoal, Campo Livre de... vamos pôr o vídeo do Zé? Tem vídeo do Zé? Tem o vídeo do Zé. Hoje eu tô querendo ir embora, eu tô sentindo. Bora, tem esfirra pra comer ainda. Né? Vamos pôr o vídeo do Zé. Operador! Peraí que eu tenho que chegar mais perto aqui, que eu tô... Eita, Jesus. O Bruno perdeu os vídeos. JPEG não é vídeo. É esse aqui mesmo. Não, esse é o da explosão. Quer ver? Não. Então, olha lá. Começar, moçada. Não é pra chorar, hein? Mas vamos ficar aqui pra nós chorar ao vivo. Eu gostei da trilha sonora. Acho que é bom tirar fora o vídeo por causa da trilha sonora. Vai escorrer aquela lágrima solitária. É 15 minutos só, galera. É só até o primeiro chorar, depois para. Brincadeira. Ó, o joguinho tava legal aí, ó. Aí olha muito. É que agora a gente tá entrando num
no modo tira foto. Né? Eu fiz o Rubão parar pra tirar foto. Esposa e Rubão? Nada, completamente. Tático, natural. Aí começa a cagada. Aí é o hospital. Tô aí bem, é remendado. Isso foi de cedo, ó. Coisa linda, já tava com o olho inchado. Nossa, tá virando japonês, hein? Eu vou dar um pause pra vocês poderem ler. O Zé pode ler, André. Foi entendeu? Não vou ler, nem fudeu. A única coisa que vale a pena nessa brincadeira é entrar e sair com o mínimo de dano possível. Sempre nos preparamos para que Airsoft pode causar de dano. Por isso, só use artefatos voltados para Airsoft. O rojão não é para ser usado em campo. Muito menos jogar sem ver onde vai cair. Pra nós. Ok. Momento que nós estávamos se divertindo, né? E não é só de lá. Não, é tudo. Galera, é que assim. É... Realmente, graças a Deus, não aconteceu nada sério. Porque a gente hoje podia estar passando. A patroa do Zé. Podia estar passando por uma situação bem mais complicada hoje, o filho do Zé. É, essa musiquinha podia ser do, da. Das memórias, né? Assim, ó, memórias. Aqui jaz, José. Aqui jaz, José. Aí, ó. Homer Chan. Segue aí, galera. Homer Chan. Segue lá no Instagram. Arroba José de verdade. Eu quase defumado. Mas de verdade. Não ouvi o que falar aí, ó. Então, pessoal. É... Fica aí o nosso debriefing de segunda-feira, tá? Agradecemos ao Epitáfio. É, agradecemos aí o pessoal que assistiu a nossa live de hoje, né? Acima do normal aí, deu uma hora e tanto. Já, é. Né? Uma hora e meia. E levem isso tudo que a gente comentou hoje aí como alerta. É, não se furtem de repente quando você vê uma pessoa fazendo merda no campo de puxar a orelha. Puxar a orelha, né? Lembrem-se, coloquem isso na cabeça, cara. Espalhem essa verdade, cara. Tratem como filosofia de vida. Não há inimigos no outro lado. Tá? Quem está no outro time não é seu inimigo. Ele foi amiguinho. Lá. Ele foi lá é teu amigo, porque ele está lá para levar a bolinha de você. É, se ele pagou para tomar esse Se tempo. Não tivesse é. Aquele cara do outro lado, não, você, papelão. Você ia atirar em papelão. Volta para espingarda de pressão. Então, o cara que está lá, dê risada. Você passou pelo cara no meio do campo. Brinque, é. Dê risada. Comecem a levar esse esporte mais como ele é mesmo. É um momento de diversão, é um momento de integração. É uma coisa muito divertida que, infelizmente, de uns tempos para cá, ela tem se tornado, em alguns momentos, tóxica. Né? Mas vamos voltar ao Airsoft raiz aí, vamos se divertir, vamos brincar. E que a gente não tenha mais lives como essa, assim, de falar de problemas sérios, né? Porque tretinha tá legal, né? Né? A tretinha veio com as tretinhas. É, tretinha, sim, tudo bem. Mas vamos lá, pessoal. Vamos ter um pouco mais de consciência. Como é que o rapaz tinha falado lá? Bom senso, né? Bom senso. Vamos ter bom senso. E... não sei. Eu tenho tomado isso pra mim. Eu sou um cara que volta e meia... falo no campo assim... Ah, isso aqui é... Blá, blá, blá. Mas... eu não olho pro cara do outro lado como inimigo, tá? Eu, às vezes, tomo o tiro para não dar o tiro no cara, porque o cara tá muito perto. É. E, então, vamos lá, pessoal. Vamos voltar, transformar esse esporte aí na coisa bacana que ele é, né? E pra semana que vem, nossas mídias sociais aí, ó. Tá ali, ó. Todas elas. Mandem relatos pra gente, por favor. Agora a gente colocou até e-mail. Agora não tem como errar, né? E-mail, telefone... Pode mandar depoimento no YouTube, pode mandar mensagem no Facebook, direct no Instagram. Tá tudo aí. É isso aí. Mandem, pode ser vídeo, relato por escrito, pode ser foto, o que vocês acharem interessante contar do jogo. Querem divulgar o jogo que vai acontecer?
manda pra gente antecipado que a gente faz a divulgação do jogo aí sem problema nenhum. Tá? Se quiser que a gente vá lá, é só convidar. Convida nós aí, não precisa nem pagar a passagem. É, mas se não quiser. É, só... Não, o jogo free já ajuda já. Já, já. Ah, é, daí deixa nós jogar de graça, já tira foto lá. A gente faz, merchan bom. Então, última participação ali. Espera isso que não afaste os bons jogadores. Não, não vai não, cara. Não vai afastar os bons jogadores. Daniel, já peguei jogador de cabeça para baixo, pendurado em porta, atirando em respawn. Verdade. Sem nem saber que podia atirar lá. Banimento da pobre Undersort, cada vez mais perto. Amém, irmão. Isso aí. Deus te ouça. Então, pessoal, mais uma vez, obrigado. Ajude o nosso canal a crescer, a divulgar mais esses vídeos, né? Então... Quem não é inscrito ainda, clica no subscribe ali embaixo, no inscrever-se, né? Que já vai estar concorrendo a uma bota. É, não sei, Bauer. Essas telas, tudo invertida. Embaixo, né? Embaixo do Zé, embaixo do Zé. Aí, quem se inscrever já vai estar concorrendo no dia 18 de julho a bota, né? Divulguem as lives. A live vai ficar pendurada aí no nosso canal do YouTube. Compartilhe o vídeo, né? Se você, que eu acho que é importante esse relato rodar aí para o pessoal ver que realmente... Tem que tomar cuidado, né? E, claro, apoie o nosso patrocinador, né? No momento a gente tem um patrocinador só, que é a Airsoft Tech, né? Mas há espaço para mais. Há espaço para outras empresas, né? Porque aqui é o nosso canal de YouTube. Nós estamos falando aqui o Braulio, o Rubem e o José, né? Meio José hoje. Não, o Chamusca. O Chamusca. Minha esposa me chamou de... Buba, que era o amigo do Forrest Gump lá que tinha os versão. Então, apoie a loja, conheça nosso site, airsofttech.com.br, veja as promoções, preços bacanérrimos lá. E agradecemos a todos. Nos aguarde na próxima semana, mande seus relatos. E lembre-se, amigos, Deus ama vocês. Forte abraço! Falou! Falou.